And yes, y'all, you are now in tune to the sounds of the legendary Foundation. Essa Expo vem trazer uma coisa que no Brasil, infelizmente, os empresários do skate não valorizam muito, que é o trabalho do artista no skate, que é imprescindível. Nos Estados Unidos, na Europa, isso é muitíssimo valorizado. Existe um museu com trabalhos dos anos 80, 70, 90, e aqui no Brasil não temos valor nesse sentido. A gente está fazendo essa mostra para realmente demonstrar, sabe, a criação do artista, mostrar que ele se importa, que ele tem uma técnica, ele tem o que dizer através da madeira de skate, mesmo sendo um shape. Isso pra mim assim, é o nascimento de um filho nosso hoje, que é uma exposição que a gente sonhava, até pelo próprio nome nosso, né? Family Art, é assim, família, união, e skate é um estilo de vida. A gente tem aproximadamente 32 artistas que estão mostrando seus trabalhos, muitos são fotógrafos, tatuadores, atuam nesse meio de estética. O que tem ali em comum entre todos é a paixão pelo skate e isso de estar levando junto à vida que leva o lifestyle do skate. A gente quer reunir aquela rapaziada que é envolvida, que é influenciada pela skate art, pelo skate, pela música e colocar a customização dos shapes para fazer essa mostra Skate Art for Life, que é a reunião de amigos, artistas, fanzineiros, grafiteiros, tatuadores. Isso aí é um suporte muito legal que pode ser usado como quadro em casa, no seu escritório, na sua galeria, no seu estúdio de tatu, onde for. If you wanna have a ball, you got to go out and spend some cash. And let the good time roll now. I'm talking about the good times. Well, it makes no difference whether you're young or old. All you got to do is get together and have a good time. Let's party. E eu acho show de bola, porque a galera tem uma visão meio quadrada sobre o skate ainda. E isso é mostrar que tem arte no skate, sim. Show de bola. Tudo, evento, bebida, galera. Um evento bacana que está faltando aqui em São Paulo, mais eventos culturais envolvendo o skate. Os artistas fazendo essa coesão. Eu acho que deveria ser mais, e eu acho que esse é o primeiro de muitos. Eu acho que vai para outros lugares, já tiveram contato, vai para o sul, já ouvi conversa que vai estar na virada cultural. Entendeu? Eu acho que a tendência é crescer, já vi artistas novos sendo contatados para participar da próxima edição. Então acho que tem tudo para virar um evento anual. Evento bem louco, voltado para o skate, a arte, a tatuagem, tudo misturado. As quadrinhas aqui dessa caveira que eu fiz, embaixo tem a favela, a Zona Leste, em cima tem o Paulista, São Paulo, Centro. Tem a ver com o meu estilo de vida e várias outras coisas, então não é só tatuagem, envolve o rap, envolve tatu, arte, cultura de rua. Tudo junto. Cada dia acontece um lance novo de entretenimento, de skate, da galera se unir. Às vezes é difícil você ver, mas rola uns coletivos que faz. E aí você olhar e filmar todo mundo, tem gente de todo tipo que veio de vários picos da cidade para ver a exposição, consumir esse tipo de arte que não era consumida há um tempo atrás, né? E o lance do skate, assim, eu nem sou tanto do skate. Eu já andei de skate, caí, quebrei o pé, dei uma desencanada. Mas eu ponho o meu lance da tatu pro shape, assim. Então eu acho que rolou legal
É uma peça simples, mas é alguma coisa que todo mundo olha e vê um diferencial. Todo mundo tem um pouquinho de carinho ali. Comecei tudo pelo skate, né? A minha profissão. Aí eu conheci a família Arte, que tem uns trabalhos bonitos, que ajudou, deu todo apoio. Bem, a minha referência, eu trabalho muito dentro da cor azul, que a cor azul significa criatividade. Eu trabalho muito pouco com expressão de mulher, que é bem sutil, e um pouco do grunge, representando caveira, coisa do skate. Aí eu misturo tudo isso e o resultado é aquele lá, ó, tudo aquele processo, tudo. E é isso aí, esse daqui é o mix, esse é o meu trabalho. Minha válvula de escape é o grafite. Em 1987 começou tudo que eu... Tipo, minha válvula, meus trabalhos, meus desenhos, ilustrações através do meu irmão mais velho, que tipo, me influenciou desde pequeno. Cada dia que eu venho e vejo uma arte dele, fico mais orgulhoso dele. É o artista lá em casa, é a nossa referência ali para ser melhor. A ideia do meu trabalho para essa exposição, na verdade, eu passei por outro caminho, não é uma linha de arte que eu faço constantemente, mas já sabendo que era uma mostra que tinha muito tatuador e a ilustração era muito forte, na verdade eu quis fazer uma coisa diferente, usando o suporte na qual eu trabalho, que é para Vans, que é o tênis, né, que é o forte da marca, e quis, na verdade, falar uma outra linguagem, despertando um outro lance diferente de ilustração propriamente dita de estilo. Meu estilo é geométrico, bem colorido, mas para mostra eu quis fazer uma coisa mais diferente um pouco, meio que uma instalação. Normalmente eu pinto tela, né? Pinto umas telas, a gente pinta grafite de rua, mas a ideia do shape ali é uma, sei lá, uma relação do skatista para skatista, né? Acaba sendo um conceito assim de quem já andou de skate, hoje pode estar desenhando em shapes, é uma vitrine também para essa galera, para outras marcas, tá ligado? O pessoal, os empresários aí tá de olho nessa galera porque o pessoal desenha bem, o pessoal tem boas ideias, boas intenções, tá ligado? Então eu acho que tem tudo para somar no mercado do skate também. É uma vitrine para toda essa galera aí, para mim e para essa galera aí. Eu acho que tem tudo a ver, velho. Barato da rua, trazendo para dentro do conceito aqui. Novos mercados, novos horizontes aí pra todo mundo aí. Gostei muito daqui e minha mãe e meu padrasto, eles pintaram shapes dali. Gostei muito aqui do espaço, primeira vez que eu venho e gostei de todos os artistas, assim, achei bem legal aqui. Bom, pra mim, acho que o skate é a arte, né? Então, assim, é uma forma da gente poder mostrar que andar de skate, que desenho, que grafite é a arte, então eu acho que tem que estar na parede mesmo. Eu queria estar agradecendo aqui a casa por estar recebendo o evento e agradecer a todos os artistas que confiaram no evento. A gente tentou escolher assim, a linha em comum, aqueles que amam o skate, entendeu? Então não foi uma escolha estética, uma escolha visual, foi o amor pelo skate. Sabia a todos também que nos apoiaram, né, nesse evento maravilhoso. Quero agradecer a todos os nossos patrocinadores. A gente está organizando esse evento aqui para continuar com a paixão que a gente tem pelo skate. A gente trouxe isso aqui para poder valorizar a arte no skate. O skate como arte, não como esporte de rua e tal. A gente está querendo trazer isso de volta, tá ligado? Para poder a galera ver que o negócio é muito louco, tem um valor e tem um lifestyle por trás disso aí tudo, certo? A gente organizou esse evento para poder reunir amigos. Falou, meu, reunir os artistas que a gente admira. Reunir os artistas que a gente quer conhecer também, divulgar o trabalho e tal. E agradecer aí o Piola por abrir o espaço pra gente. O Piola, há pelo menos uns 20 anos atrás, sempre trabalhou nesse esquema de apoio à arte, seja ela qual for, né? Exposição, normalmente a gente tinha uma por mês. Mas aí, desde que eu retornei para essa unidade, uns 3 anos atrás, eu preferi focar, porque eu assim, particularmente, amo muito isso. Né? Antes era só um detalhe do Piola, hoje pra mim já é uma prioridade, é algo que eu corro muito atrás mesmo. O Piola vai estar sempre de porta aberta.